agora, Lucas Fabrício, passou, tá na grande área, vai pintar o golaço, bateu, defendeu o goleiro! Uma jogada feia, olha o Amazonas! Descendo perigosamente, pode pintar o segundo gol, a bola vai entrando, é disso que a torcida gosta! Gol! Fabrício, camisa número 21. Bola na ponta direita. Botou na frente, botou legal. Lucas Fabrício vai sair na cara do gol. Batida pra fora, escanteio. Fabrício, na tabela, vai sair na cara do gol! Da equipe do Amazonas, Lucas Fabrício, Magno. Fabrício passa lá pela ponta direita. Vai pro fundo, vai cruzar, levantou na boca do gol. Rangel foi lá no alto para fazer a defesa. Lucas Fabrício. Lucas Fabrício, camisa 21. Denis Pedra.